Bom, testando, é isso aí, áudio tá bom, tudo tranquilo. Vamos iniciar a live de hoje, então. Opa, e aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma live aqui no canal Diogo Desenha. Sejam todos muito bem-vindos. Tá um pouco baixo, é isso? Tá baixo o áudio? Como é que tá aí? Um pouquinho mais de áudio aqui então, pera aí. Isso aí, chegamos, pessoal. Chegamos na live de hoje. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Estamos com 14 likes aí já. 12 pessoas na live de hoje. Hoje nós vamos continuar aquela live, né? Dos membros da Katsuki em estilo Chibi, tá? E aí, senhor Pen, beleza? Cecília Monteiro, tudo bem também? Ismael Game, Madara Uchiha. Andressa Dias Monteiro também tá na área. Mesa de desenho, estamos aqui, pessoal. Mesa de desenho, vamos lá. Tá aí, mesa de desenho. Tá aqui nossos personagens chibis. Lembrando, pessoal, que vai ter sorteio, tá? Não hoje, né? Mas depois que eu finalizar o desenho aqui, vai ter sorteio dessa live, tá? Desse desenho da live, na verdade, né? Como é que vai funcionar o sorteio, pessoal? Bom, espera chegar mais gente aí pra me explicar bem o sorteio, como é que vai ser, tá? Salve, Giannini! O Miguel, né? Salve, Miguel! Salve, Davi Ferreira! Senhor Pen também, salve, salve! Davi Ferreira, já falei. Ismael Game, Álvaro Feitosa, salve, salve também. Gabriel Dornelles também, salve, salve. Augusto134BS também, salve, salve. Salve Cecília Monteiro, Marcos Vinícius, Andressa Dias. Acho que é isso aí, né, pessoal? Então, assim, como é que está o sorteio? Como eu achei, eu e a Paty, na verdade, né? A gente achou muito pouco, tá? Sortear apenas um desenho, né? Tá? Como é que vai ser, pessoal? Eu vou sortear esse desenho aqui, tá? Vou sortear mais algumas coisas também que vocês vão ver agora, ó. Algumas coisas eu já comprei, tá? E outras eu vou comprar ainda para sortear. Vamos lá, pessoal. Depois de finalizar o desenho aqui, vou sortear esse desenho aqui para vocês, tá? Vou sortear junto também esse lápis de cor aqui, tá? Ok. Mais esse lápis de cor aqui também, vai junto. Mais uma canetinha Nanquim, que não é essa daqui, essa aqui tá usada, né? Vou comprar uma canetinha nova. Vai uma borracha. Vai apontador, vai lápis, vai uma canetinha da Magic Color também, tá? Tudo novo, né, pessoal? Isso aqui é usado, tá? Eu tenho que comprar ainda, né? E vou comprar também mais uma caixa de lápis dessa daqui, ó. Que é o lápis da Maped, tá? Que eu uso aqui no canal, né? Isso aqui tá vazio porque eu tô usando aqui, né? Mas vou comprar um novinho igual esse aqui também, tá? Então vai três lápis de cores, pessoal. Assim, vai três lápis de cores, tá? Canetinha Nanquim, canetinha da Magic Color. Lápis, apontador e borracha, tá? É o que eu posso oferecer para vocês como sorteio, tá, pessoal? Não posso oferecer mais que isso, porque senão eu não vou ter dinheiro também, tá? Beleza? E o desenho vai junto, né, pessoal? O desenho vai junto com uma dedicatória pro ganhador aí, tá? Então, assim, pessoal, o sorteio vai ser realizado quando, Joe? Quando? Quando eu finalizar esse desenho aqui. Por exemplo, se eu finalizar esse desenho aqui essa semana agora, provavelmente vai essa semana mesmo o sorteio, tá? Só que aí que tá, pessoal. Vocês não vão pagar nada, tá? Nem um centavo vão pagar. Tudo por minha conta, tá bom? O sorteio vai ser por minha conta, o envio por minha conta também, tá? Vai pelos correios. Só que eu não sei como é que tá a situação dos correios com esse negócio aí do vírus, né? Então pode ser que demore um pouco pra chegar na sua casa. Se você morar em São Paulo, Rio de Janeiro, Nordeste, algo assim, vai demorar um pouquinho mais pra ir, tá? Questão do valor não tem importância. O valor eu vou pagar e vou mandar o desenho, tá? Mando o desenho e os lápis de cores, né? Nós vamos funcionar a parte aí da entrega, tá? Então como é que vai ser, pessoal? Vou ter que fazer para poder ganhar esse desenho aqui, mais os lápis. Então, vamos fazer. Eu vou explicar, fazer um vídeo explicativo bem direitinho, tá? Mas o inicial, pessoal, é vocês vão ter que estar me seguindo no Instagram. Vão ter que estar inscrito no canal Diogo Desenha, tá? Seguindo o meu Instagram e no Instagram da Paty também, tá? Esse é o primeiro passo aí para poder ganhar depois, tá? Mas isso eu vou explicar depois que a gente fizer o desenho, beleza? E aí, Leomito, beleza, Leomito? Nosso parceiro tá na área aí, ó. Então vamos lá, pessoal, vamos começar a desenhar, né? Já falei demais aqui, vamos desenhar um pouco também, né? Começar a fazer a pintura. Então, paramos aonde? Paramos no Hidan, né? Foi no Hidan que a gente parou.
Continuar no Ridan, então. Vou pegar um lápis cinza aqui, que o Ridan tem um cabelo cinza, meio acinzentado, né? Boa noite, Lucas Batista! Tudo tranquilo? É isso aí, pessoal. Não esqueçam do like, tá? O like é importantíssimo, tá? Estamos com 19 likes, né? Vê se tem mais. Estamos com mais like, eu acho. É que eu não tô conseguindo enxergar aqui, pera aí. Deixa eu ver aqui. Dá uma. Vou botar pra cá um pouquinho, pera aí. Dá uma repaginada aqui. Vou repaginar aqui a página para ficar melhor. Vamos ver aqui. Estamos com 19 likes e 20 pessoas assistindo a live agora, pessoal. Se vocês puderem ir me falando, tá? Conforme vai passando a live, vocês me falando quantos likes estamos, eu agradeço, tá bom? Hoje não vai ter meta de likes, tá, pessoal? Porque a live não vai ser muito longa hoje, tá? É porque mais tarde eu tenho um compromisso, né? Então não posso ficar até muito tarde. Agora são 6h30 6h30 da noite, tá? Vamos ficar até 7h30 da noite aqui com vocês, tá? Mais que isso eu não posso ficar, pessoal, de verdade mesmo. Salve, Albier! Começar com o Ridan aqui, então? Vamos lá pro Ridan, né? Passar um cinzinha nele aqui. Lembrando que no vídeo passado, na live passada, eu tinha já finalizado, na verdade, os desenhos, né? E apaguei aqui tanto o Pen, eu apaguei aqui os lápis, né, do Ridan. Então eu vou começar por ele hoje, tá? Qualquer dúvida, pessoal, pergunta, pode comentar aí embaixo, tá bom? Tô aqui para falar com vocês, né? Tem alguma pergunta que quer tirar comigo, alguma dúvida, comente agora, tá? Que é ao vivo é melhor tirar dúvida, né? Valeu, Steven Germano. Micael Natal também, salve, salve. Coisas com Henry, salve, salve. Roseli Moreto, que é o Wallace. Salve, salve, Wallace. Salve, Davi Ferreira. Davi Henrique também, salve, salve. Desenho o Kakashi mostrando a cicatriz. Pô, posso fazer também. No vídeo gravado ou numa live, né? Também, né? Bom, pessoal, essa live aqui já é a parte 3, né? Pra quem não viu aí a parte 1 e parte 2. Opa, desculpa. Pra quem não viu aí a parte 1 e a parte 2, pessoal, aconselho vocês a olhar, tá? Ficou muito legal toda a criação dos personagens, né? Toda a parte de esboço até chegar agora, né? E tem movimentos circulares? Depende, ô senhor Pen. Na parte de cá eu não pinto muito com movimentos circulares, não. Ó, na parte do rosto, sim. Quando eu quero uma coisa mais homogênea, né? Aí eu pinto com movimentos circulares. Pessoal, eu tô prometendo. Faz tempo que eu tô prometendo um vídeo aí, né? Eu vou fazer um vídeo pra vocês, tá? Onde eu vou explicar passo a passo como fazer coloração de rosto, tá bom? Bem passo a passo mesmo, tá? Eu vou fazer uma playlist com colorindo cabelos, colorindo rosto, como colorir pele, como colorir, sei lá, roupas também, né? Ismael Game quer fazer uma pergunta. Pode fazer uma pergunta, Ismael. Fica à vontade aí, viu? Lembrando, pessoal, não esqueçam de compartilhar a live, tá bom? Que compartilhando a live você ajuda bastante aqui mesmo. Compartilha aí, tá? E se tiver uma graninha sobrando, pessoal, pode mandar aí no superchat, beleza? Eu agradeço. Álvaro Peitola faz pergunta. Eu quero uma pergunta. Como mistura o marrom com o laranja bem fraco? Na verdade, pessoal, eu uso. Pra pele, tá falando? Pra pele, eu uso rosa claro, né? Não chegaria a ser um laranja, né? Vê se eu acho rosa claro aqui, pera aí. Eu vou usar daqui a pouquinho já, pera aí. Aqui no cantinho ele. Ó, tá bem pequenininho já o lápis. Geralmente, pessoal, eu uso marrom e o rosa claro, tá? Ó, o Wood Brown, né? Que é o marrom aqui do. É uma pad. Por exemplo, aqui, ó. Quando for fazer uma a pintura do rosto, principalmente vai assim, ó. Onde tem mais sombra, ó, eu passo marrom de leve, ó. Não passe forte o lápis, tá? Senão você não vai conseguir mesclar as duas cores, tá? Eu passo de levezinho, ó, o marronzinho aqui de leve. Onde eu quero mais sombra, né? Que nem aqui na aqui perto da orelha também tem sombra perto da orelha, ó. Passo de leve, tá? Não muito forte. Mais ou menos assim já tá bom, ó. E daí eu venho com o lápis rosa claro agora e passo bem devagar, pessoal. Um pouquinho mais de pressão, tá? Pressiono o lápis para ele misturar as duas cores, ó.
Se caso ficar alguma parte um pouquinho mais clara, um pouquinho mais menos marrom, tu vem com o marrom de novo e faz mais uma camadinha, ó, bem de leve mesmo, tá? Mas tem que fazer um vídeo, pessoal, explicando como é que eu faço a questão de misturar as cores e fazer volume no desenho, tá? Por exemplo, como é que eu ficar com vocês assim, ó? Pera aí, eu tava com você, pera aí. Vou explicar uma coisa bem simples pra vocês entenderem, ó. Mas, jogo, como é que funciona o volume, tá? Isso aqui é uma dica bem importante de entenderem, ó. Vamos lá, tá? Como é que funciona a questão do volume, jogo? Volume no desenho, volume. Exemplo aqui, ó. Tá? Vamos fazer um círculo aqui, um círculo de rosa claro, tá? Ó. Círculo de rosa claro. Ó, só um círculo de rosa claro pra vocês entenderem bem, ó. Tá? É que nós vamos fazer aqui, pessoal, ó. É rosa claro, né? Como é que a gente vai dar volume nesse rosa claro aqui? Sombreando as, ó, onde tem mais, ó, tem a curva aqui, a gente dá uma sombreada com o marrom primeiro, tá? Onde eu quero mais volume, que eu quero que apareça como se estivesse saindo daqui dentro do papel, eu passo um pouquinho mais forte nos cantinhos, ó, e venho tirando um pouquinho da pressão do lápis na parte aqui de dentro, ó. Tá vendo? Assim que eu faço, ó. Não termina por aí não, tá? A gente passa o marronzinho assim um pouco, ó. Assim, e depois vem com laranja, vem com rosa claro de novo, ó. Mescla bem as duas cores, tá? E agora sim, por último, eu passo de novo o marrom aqui. E aonde eu quero que pareça bastante volume, ó, pessoal, eu coloco mais aqui na parte das bordas, ó. Aí vai dar um efeito como se fosse um efeito quase 3D, né? É isso que dá o volume no desenho, tá? Lógico, isso tem uma imensidão de cores, né, pessoal? Pode ser várias outras cores também, tá? Não sei se é somente o marrom, né? E o rosa claro, tá? Aqui também, pra passar aqui também, se quiser, ó. Fica muito legal, dá um efeito muito legal no desenho, pessoal. Eu queria. É como se fosse criar camadas no desenho, né? Ó, mais ou menos assim, pessoal, tá vendo? Ó, parece um ovo, né? Mais ou menos isso, tá vendo? Sombra no lado de cá. Quer dizer que a luz bate aqui, ó. A luz bate aqui, então quer dizer o quê? Que a parte de cá é mais escura, né? Ok? Ó, passa aqui a luz, parte de cá mais escura. Sempre assim. Espero que você tenha entendido mais ou menos o que eu quis explicar aí, né? Você vai fazer o Neji e a Hinata juntos? Posso tentar fazer, posso tentar. O time 7 também posso fazer. Seria legal de fazer o time 7. Eu gosto bastante, né? Naruto, Sakura, Kakashi e o Sasuke, né? Eu acho que é esse time 7, não é esse? O Hidan Caveirão, como assim? E aí, Diogo? E aí, Sasuke Wolf? Obrigado, Lucas Caleb. Também amo vocês também, viu? Pessoal, estamos chegando próximo dos 100 mil inscritos, hein? Eu tô muito feliz mesmo. Já imaginou a gente chegar a 100 mil, pessoal? Já imaginou? Essa é uma conquista nossa, né? Toda a nossa comunidade aí, né? Imagina que legal. Chegar a 100 mil, ganhar aquela placa. Eu vou abrir aquela placa ao vivo aqui, ao vivo. Ao vivo e a cores. Não vejo a hora de vir o cara do Sedex aqui entregar aquela caixinha, né? Com o Hidan quando ele faz um ritual dele, é isso? Ah, acho que eu sei o que eu tô falando. Acho que eu sei, já vi esse desenho já. Salve, Kaique Nasato! Podia fazer, né? Tá, entendi. Faz a Katsuki. Ah, fazer eu da Katsuki? Será que seria legal, pessoal? Será que ia ficar bom? Imagina o jogo da Katsuki. Posso tentar fazer, posso tentar. Vou fazer a música aqui. Diogo faz um vídeo ensinando a pintar e a juntar as cores para a forma. Ah, entendi. Posso fazer tipo um degradê, né?
Em overpaint, a gente tá falando em estilo degradê, né? Mesclar as duas cores, né, e formar uma só, né? Entendi. Você faz você com vários. Ah, pode ser. Eu posso fazer eu em vários estilos também, seria legal, né? Um vídeo assim, né? Por exemplo, eu estilo Naruto, eu estilo Dragon Ball, eu estilo Bob Esponja, estilo South Park, seria legal. Aí eu gostaria de fazer. Posso fazer assim, posso fazer de repente ter um vídeo assim. Se vocês curtirem, eu posso fazer. Vamos ver quem mais. Salve, mundo da Lara. Mundo de Lara, né? José Berto Moreira Pinto Moreira. Salve, salve. Keninho Vlogs. Jogo faz arqueiro na vida real. Falou arqueiro verde? Salve, Ederson Felipe. 34 likes. Obrigado, Wallace, por falar aí, viu? Valeu, parceiro. Jogo Kakuzu tá fofo. É, eu gostei bastante de Kakuzu também, né? Mas eu achei mais, o mais legal de todos aqui, eu achei o Zetsu. Zenitsu, eu ia falar, é o Zetsu. Vou mandar um desenho para o seu Instagram e você faz. Posso tentar fazer, posso tentar. Blog do Vitor, e aí, parceiro? Beleza? Salve, salve. Vou finalizar então aqui a parte da roupa também, né? Canetinha aqui. Lembrando só que essa canetinha também vai no sorteio, tá? Canetinha da Magic Color aqui vai também no sorteio. Eu tô em dúvida, pessoal, se eu faço um sorteio para um ganhador só ou para dois ganhadores. Eu tô em dúvida agora, né? Acho que eu vou fazer para um só, né? Imagina ganhar tudo isso. Obrigado, Erasmo. Um abraço. Salve, salve, Pedro Augusto. Kaléo e Renato também, salve, salve. E aí, Iago Magalhães. Estamos quase finalizando já, né, pessoal? Bom, eu acho que hoje a gente faz até os Zetsu aqui, eu acho que a gente faz hoje, né? Passar mais dois ali, né? Ou mais três. Pra finalizar amanhã daí. Quer dizer, amanhã não tem live, né? Na segunda-feira, a próxima live daí. Ainda hoje eu vou comprar. Tô sentindo a minha vida tão sem cheiro. Eu já sei qual quero dar. Não quero ser precipitado, muito menos te assustar, mas é nesse teu sorriso que o meu bem morar. Invadir isso. Beleza, beleza. Finalizando aqui então. 43 likes. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado mesmo. Ador o Pen. Manda. Mano, o cabelo do Hidan tá feio e o Kakuzu tá com Sasori? Não entendi agora. Não gostaram então do Hidan? Não gostaram do cabelo do Hidan. Eu acho que eu não vou ganhar. Será? Mas tem que tentar, né, pessoal? Pode desistir, não, né?
E sorteio, vou explicar depois, pessoal. Eu vou sortear esse desenho aqui e mais uns lápis de cores, caneta. Talvez vá até um conjunto de folha, de repente dá uma folha, vai para vocês também. Vai ser bem legal mesmo, vale a pena, hein? Mas primeiro eu vou finalizar esse desenho, né? Depois eu vou fazer o sorteio, tá? Lembrando, pessoal, que o sorteio, que o desenho que vai para vocês daqui, vai com uma dedicatória, tá? Bem bonita para vocês, tá bom? Para quem ganhar, na verdade, né? Eu só peço para que o ganhador, né, do sorteio me mande depois, né, um print ou uma foto, né, dele segurando o desenho, né, para mostrar pro pessoal aí que o sorteio foi realizado mesmo, foi entregue em mãos, né. Mas fiquem tranquilos, pessoal, que o sorteio vai ser só semana que vem, tá? Então fiquem tranquilos. Hoje eu vou só finalizar o desenho aqui. Vai ter mais live segunda-feira para a gente continuar esse desenho aqui, finalizar ele. Assim que eu finalizar o desenho total, que eu terminar ele todo, aí sim a gente vai sortear esse desenho, tá? Junto com um lápis de cor, caneta nanquim, caneta da Magic Color também, tá? Salve, salve, Vinícius Esperança! Itachi Luiz também, salve, salve. O Iago Magalhães que reage aos desenhos. Vou fazer assim, um reagindo, analisando, né? Desenho dos inscritos. Vou fazer assim, tá? Então não sei quando é que eu vou postar ainda. O Lucas Batista disse que nunca ganhou nada, então eu tô de boa. Vai se não vai ganhar de repente, né? Valeu, Wallace, 50 likes. Muito obrigado, pessoal. Vamos passar pro próximo agora aqui. O próximo é o Pen, né? Fazer o Pen então aqui. Primeira canetinha aqui. Memória. Ope Locaço, salve, salve. Lucas Batista Silva também, salve, salve. Desenho do Arrow também. Não entendi, mas beleza. Tá, o Arrow é o arqueiro verde, né? Vamos ver quem mais. E aí, Diogo, beleza? Passei aqui pra ver a live. Valeu, Davi. Obrigado. Julieta Ferreira, jogo, sou super sua fã. Obrigado. Logo do Victor, o nome do arqueiro é Oliver. Ah, é Oliver. Beleza. Eu falava arqueiro verde, eu falava lanterna verde. Eu errava toda hora, né? Arqueiro verde, lanterna verde. É tudo parecido pra mim. Manda um salve pro meu gato Floquinho. Salve pro Floquinho, gato do Madara Uchiha. Thiago, como você consegue desenhar isso? Thiago? Não, Diogo. Diogo. Praticando bastante, cara. Praticando bastante, né? Você também consegue, viu? Só tu querer, tu como consegue também. Praticar bastante, aí tu consegue. Salve, salve, Felipe Gamer! Quem mais? Quem mais? De nada, Madara. Um abraço. Mano Supremo, Diogo, uma ideia de vídeo. Quando você acabar esse desenho, faz uma speed art dele e posta no canal. Ah, pode ser. Verdade. Muito obrigado pela dica. Eu vou fazer isso mesmo, Mano Supremo. Mano Supremo, não, Supremo, né? Manda um salve pra minha avozinha. Fala o nome dela então aí, Pedro Augusto. Nome da tua avó qual é? Fala que eu mando um salve bem bonito pra ela aí, tá? Nilza! Dona Nilza, um abraço pra senhora, viu? Seja bem-vinda ao canal aí. Um abração aí pra senhora, beleza? Um beijo também. Eu também tô morrendo de saudade de minha avó também. Faz tempo que eu não vejo minha avó. Faz tempo, pá. Quando esse negócio do vírus aí, eu não tô indo visitar ela, né? Não falta dela pra caramba. Minhas duas, né? Tenho duas, né? Salve, Bruno Lomba!
Jogo, cheguei bem na hora de você continuar a pintar. É isso aí. Erasmo Carlos. Ó, o nome dele, Erasmo Carlos, rapaz. Que é? Tá salve pra mim. Salve, salve, Erasmo Carlos. Madara tem gato chamado Hashirama. É, que loucura, né? Que loucura. Obrigado, mano. Ryan Gamer, salve, salve! Deixe seus likes, é isso aí, você deixa o like. E não esquece quem compartilhar e coloca a hashtag compartilhei, tá? Me ajuda bastante, viu? Mas não vale botar hashtag compartilhei e não compartilhar, beleza? Não mintam pra mim, né? Confiar em vocês, tá? O jogo faz o Bandicoot do chapéu de palha de One Piece. Posso fazer. Eu realmente não sei quem é, mas eu posso fazer. Ó, é isso aí, pessoal. Não esqueça do like, tá? O like é importantíssimo, tá? Dá uma olhadinha aí embaixo. Se tiver botãozinho, tiver preto do like, deixa o botãozinho azul que me ajuda muito, viu? Tá, finalizamos aqui. Vamos fazer agora a parte do pen, né? Do rosto do pen. Bando dos chapéus de palha, eu disse. Ah, tá bom. É que realmente eu nunca assisti o One Piece, né? Mas nem vários finais de One Piece aqui no canal, mas eu nunca assisti o One Piece, né? Na verdade, vários animes eu nunca assisti, na verdade, né? Hoje, pessoal, hoje eu tô focado a mais desenhar mesmo, tá colorido uma vez isso daqui, né? Não vai ficar muitas lives também, né? Senão vai ficar meio repetitivo o desenho pra vocês, né? Meio repetitivo, repetitivo, né? Por que sua voz em live é mais divertida e em vídeo é mais é séria? Cara, eu também não sei. É que eu acho que talvez, de repente, por tá gravando, né? O meu foco na gravação do vídeo, quando eu faço um vídeo, uma gravação, o foco dele, meu foco, na verdade, né? É gravar explicando o desenho, tá? Então, quando eu tô explicando o desenho, eu acabo me tornando um pouquinho mais sério, né? Em live eu fico mais solto, em live a gente tá conversando sobre vários assuntos, acho que por conta disso, né? E olha, pessoal, que eu já tentei gravar vídeo falando sendo o mais divertido possível, mas realmente eu não consigo. Na hora que eu tô explicando como desenhar, eu fico sério mesmo, eu não consigo ficar mais, não ficar tão divertido assim, né? Aqui não, na live eu tô desenhando, na verdade, não tô explicando o desenho, né? E tô conversando com vocês, né? Eu fico mais solto. Vai ver é porque você tá falando com a gente. É verdade, tô conversando, né? No vídeo eu gravo, né? Eu ensino a desenhar. E aqui na live eu converso com você, é diferente, né? Desenha uma combinação de Free Fire em corpo inteiro, por favor. Posso até fazer, posso tentar. Só me cobra bastante Free Fire. Eu nunca faço Free Fire no canal, né? O pessoal me cobra bastante aí. Tem que fazer mesmo. Manda no sorteio o desenho do Arqueiro Verde. Será, pessoal? Bom, posso fazer assim, ó. O que eu posso fazer no sorteio? Eu posso sortear esse desenho aqui, tá? Todos os lápis, que eu vou sortear junto com caneta, lápis de cor e tal. E quem ganhar o sorteio pode pedir ainda escolher mais um desenho que eu tenho aqui em casa, tá? Eu já fiz no canal, né? Aí fica por cada um aí o que ganhar para escolher. Vai ficar legal, né? Meia três likes, muito obrigado, pessoal. São demais, viu? Demais mesmo. Imagina, vai ser um baita sorteio, hein, pessoal? E lembrando que assim que chegar a 100 mil inscritos também vai ter mais um sorteio, tá? Aí vai ser um sorteio um pouquinho melhor, né? Aí tomara que eu tenha um pouquinho mais de grana também. E tá curta a grana, pessoal. Não tá muito bom, não.
Eu vou fazer um sorteio mais bonito, né? Um sorteio com mais, com mais presentes também, né? É uma pena só, pessoal, que apenas um vai ganhar. Isso que é o problema. Se eu pudesse, dar um presente, dava pra todo mundo, né? Só um vai ganhar, na verdade. Isso é o problema. E aí, Mori? Lanchinho? Ai. Faz lápis, cor. E aí, pessoal, cheguei. A Paty chegou aqui e trouxe um lanchinho pra mim. Olha só. Olha essa coisa mais gostosa. Olha só. O que que tem aqui, amor? Olha só. Tomate, presunto, queijo. Ovo frito não quis. É. Muito Tá obrigado. azedo? Tá ótimo. Tá doce. Doce. Tá muito bom, tá muito bom. Fazendo vontade em vocês aí. Eu. Passa uma mordida tu, Ju. Ah, mostra. Olha a mordida, também é mordida. Tá pingando aqui. Olha lá. Lanchinho da noite, isso aí mesmo. Vai, já vai ser 8 horas. É meia hora só. Deixa eu ir lá porque tem jogo lá no. Tô brincando. Tirar aqui até pra pessoa poder olhar melhor aqui o E aí, desenho. quem será que vai ganhar? Sabe que eu tava pensando em fazer 3 ganhadores, irmão? É, mas como é que eu vou dividir o desenho? Dar outros desenhos. Ó, fala então. Podia ser, tipo assim, ó. As pessoas, tá? Aí podia ser, por exemplo, em primeiro lugar ganha o desenho e mais algumas coisas. Mais umas duas coisas. Segundo lugar ganha só duas coisas do que vai ter aqui. E o terceiro lugar ganha uma ou duas também. E daí muita gente vai poder ganhar, tipo, três pessoas, entendeu? É que é muita gente aí no canal. Acho que seria um pouquinho mais justo. É mais chance de vocês ganhar. O que vocês acham? É uma boa ideia, porque imagina, vai ser um mega sorteio, né? Não digo um mega, mega sorteio, mas ser um sorteio grande para uma pessoa só, né? Então a gente poderia bem mesmo fazer três ganhadores, né? Tipo, três, o terceiro prêmio, o segundo prêmio e o primeiro prêmio. Seriam três prêmios daí, né? Por exemplo, o primeiro ganhador ganharia o desenho, E mais algumas coisas. mais uns lápis de cores e a canetinha nanquim. O Por segundo exemplo. poderia ganhar um outro lápis de cor, mais uma caneta do Magic Color e uma folha. Mas você entendeu? Assim vai indo, entendeu? O sorteio vai ser E pelo Instagram. o último pode ganhar uma borracha, de repente, né? Brincadeira. Não, mas sempre tem que ir um desenho junto, né? É. Então vai esse desenho aqui no primeiro ganhador. Segundo ganhador vai um desenho que ele escolher. E o terceiro ganhador pode ser um desenho que ele escolher também. Daí ele escolhe o desenho que ele quer. Entendeu? Ideia da Paty, é uma boa ideia, né? Por mim, eu daria pra todo mundo presente, né? Mas Ah, eu não é consigo. verdade, né? Pena que não dá. Olha, o sorteio vai ser pelo Instagram. E vai ter algumas regrinhas. A gente não vai falar agora porque a gente ainda tá decidindo tudo direitinho. Tem muita Vai ser coisa no ainda. Instagram. Então, assim, ó. Quem não me segue no Instagram ainda, pessoal, já vai aqui embaixo na descrição, tá? Primeiro link na descrição aqui tá o meu Instagram e o da Paty, tá? Por quê? Na hora do sorteio, pessoal, você vai ter que ter inscrito, você vai ter que estar seguindo a minha Não fala conta. as regras agora. Ah, não, tem umas regrinhas depois pra Vai você ter mais porque a gente tá decidindo mais algumas coisas. Mas não vai ser nada muito difícil, entender. não, viu? Vai ser uma coisa legal. Vai ser bom pra todo mundo. É porque, gente, é mais chance, né, de vocês ganhar. Ah, eu gostei. Eu prefiro quando é sorteio assim, ó. É legal, né? Ó. Olha o tamanho que tá, meu Deus, mano. Tá com fome? Quer mais um? Que eu faço? Tá bom mesmo? Ah, separar tua roupinha. Caramba. Olha, Lucas, é inteligente e linda. Mostra o rosto aí, ele viu que tá linda, amor. Tô de cabelo preto. Mostra o rosto.
Ih, gente, tô eu. Se eu fosse tudo, isso mesmo. Meu Olha. Deus, meu olho tá baixinho. Parece um pouquinho mais bonitinho. Parte Assim. vazio? Quer mais um? Não, obrigado. A parte cozinha bem, gente, eu fiz um Cozinha. sanduíche. É, quando o Matheus não tá em casa, a gente não Difícil, já ué. faz janta, só almoço, né? Como o Matheus é pequeno, né? A gente faz janta e almoço quando ele tá aqui com a gente, né? Aí quando ele vai pro final de semana, ele vai pra casa da mãe dele. Aí a gente faz mais lanche mesmo. Sanduíche, come alguma. Uma besteira ou outra, sabe? Já que dá Daqui que uma. ela vai falar. Tá, eu vou terminar de gravar fazer aqui então. Terminei. Falei. Obrigado. Não, mano. Tá pequeno. Obrigado. Vamos lá então, pessoal. Lembrando que eu vou ficar até às 8, até às 7h30, né? Tá? Então falta mais meia hora de live ainda, pessoal. Vamos concluir um pouquinho mais, né? Peço desculpa aí, tá, por estar me alimentando em live aqui. Eu sei que muita gente não gosta, né? Mas tava com fome mesmo, pessoal. Eu não podia recusar o lanche também, né? Vamos lá, então, continuar aqui, assim, colorindo o. A bandana do Pen, né? Valeu, Davi Ferreira. Obrigado, cara. Tem likes? Quase 100 likes? Quase, quase, hein? Eu vou repaginar aqui a página e ver quantos likes já estamos, já. Pera aí. Dá uma olhadinha aqui. Estamos com 73 likes, hein? Tá bom, tá bom. Estamos chegando, né? Salve, botzinho gamer! Obrigado, mano. Te amo. Cafezinho agora, né? Pra descer aquele pão todo, né? Pro estômago aqui. Eba, tava muito bom, mas eba, pesou. O que o primeiro ganha? Cara, assim, ó. A princípio, tá? A princípio, o sorteio vai ser o quê? Esse desenho aqui, tá? Mais os três lápis de cores, né? Que eu vou doar, que eu vou fazer a sorteio de três conjuntos de lápis de cor, tá? Uma pad e mais duas linhas que eu comprei também ali. A princípio, o primeiro ganhador vai ganhar o quê? Esse daqui, esse desenho. Um lápis, tá? Aquele, um lápis de cor, né? Canetinha nanquim, igual essa daqui, ó. Só que nova, né? Essa aqui é usada. E uma Magic Color, tá? E mais lápis de cor, né? E os segundos colocados vão ganhar um lápis de cor só. E um desenho que ele escolher. O terceiro colocado vai ganhar um desenho que escolher também. E mais um outro lápis de cor, tá? Vai ser assim. A princípio, né, pessoal? Pode ser que mude alguma coisa, né? Mas é lá pra semana que vem o sorteio, tá? Salve, salve, Ederson! Manda um salve pra minha mãe! Qual é o nome dela, Ederson? Fala o nome da tua mãe pra me saber o nome dela. Eu posso mandar um salve aí, né? Chegando o Dia das Mães, agora também. Tá, tá ficando bonito. Obrigado, obrigado, botzinho! Desenho Naruto? Posso fazer Naruto sim, na próxima live, tá? Só vocês gostariam que eu fizesse um vídeo para amanhã? De desenhando, na verdade, desenhando um cartão pro Dia das Mães? Vocês gostariam de fazer um vídeo assim? Um cartão pro Dia das Mães. Como fazer passo a passo? Valeu, valeu, Madarutira! Eu posso fazer, pessoal, então, de repente, né? Explicar como é que faz, né? Posso gravar hoje e soltar amanhã esse vídeo, então. Tem algumas ideias legais pra fazer cartão, né? Cartão bem colorido, né? Tem que agora, nessa época aí do vírus aí, pessoal, tá ruim de gastar dinheiro, né? Pessoal tá sem dinheiro. Vou dar pra fazer um cartãozinho bem bonitinho pra mãe aí, né? Esse ano. Minha mãe vai ganhar uma xícara, tá? Eu comprei uma xícara pra ela, né? Espero que ela não esteja assistindo a live aqui e não saiba.
Eu comprei uma xícara pra ela, bem bonita. Embalei bonitinho, né? Eu queria comprar esse ano, né? Uma xícara, né, mãe? Fazer o quê, né? Se a mãe estiver vendo essa live aí, eu te amo, viu, mãe? Te amo muito. Beijo. Presentão, né? Presentão, né? Nessa época aí tá um presentão mesmo. Pessoal, quando você for dar um presente pra sua mãe, tem que pensar o que que ela vai usar, entendeu? Antes eu comprar uma rosa, tudo bem, uma rosa é bonito também, sabe? Só que uma rosa, ela não vai usar a rosa. A rosa vai durar alguns dias ali, vai murchar e pronto, né? E dá uma coisa que ela vai usar e que ela vai olhar todo dia e vai lembrar de ti. Pra aquele presente, né? Como eu sei que minha mãe sempre toma café da manhã, ela gosta muito do cafezinho de manhã cedo, vou dar uma xícara bem bonita pra ela, porque quando ela olhar a xícara, ela vai lembrar de mim, né? Que eu dei a xícara pra ela, entendeu? Presente, vai ser um presente usável, né? E eu garanto, pessoal, que um cartãozinho de das mães, tu mesmo fazer teu próprio cartão e dar pra tua mãe, é muito mais valioso pra ela ganhar um cartãozinho, né? Que um presente muito caro, tá? Porque ela vai dar muito mais valor pro cartão que tu fez, né? Que tu gastou tempo pra fazer o cartãozinho pra dar pra ela, né? Isso é muito legal. Manda um salve para o Cauê. Salve, Cauê. Um abraço. Oi, Hermino Wesley. Desenha uma Jinchuriki. Tem bastante esses Jinchuriks aí, né? Eu vou fazer um vídeo fazendo isso aí, então. Salve, Amanda Basso. Bom, o cabelo dele é laranja, né? Primeiro pode escolher um desenho. É, o primeiro vai ganhar esse desenho aqui, pessoal. Acho que o primeiro não vai escolher desenho, não. A não ser que ele abra a mão desse desenho aqui pra escolher outro, né? Aí, vamos ver. Pode ser feito também. Tudo é uma conversa, né? Jogo marcador, vale a pena comprar? Cara, marcador, o que seria marcador mesmo? Fala marcador de texto, é isso? Não, marcador, marcador. Tá, sei, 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 sei. Marcador é aquelas canetinhas de colorir, né? Eu tenho um marcador aqui, ó. Eu tenho esse daqui, ó, que é da Duo, da SIS Graph, né? Cara, é bom, confesso a ti que é bom. Eu gostei desses marcadores aqui. Tinha outros aqui, cadê? Eu tinha uns que era de outras cores. E eu gostei bastante. Só não, sei lá, não usei muito o marcador, né? É que a pintura do marcador é uma pintura diferente do lápis, né? Então eu não sei explicar se é bom ou se é ruim. Eu usei muito pouco, né? Mas vale a pena, vale, cara. Todo material que tu compra aí, tá? Que tu vai usar, vale a pena tu comprar, tá? Desenha uma Jinchuriki. Vamos estar fazendo Jinchuriks então, tá? No próximo vídeo aí eu faço como desenhar passo a passo, pode ser? Manda um salve, salve Luiz Henrique Santiago. Jogo, você tem muito talento. Obrigado, cara, obrigado. Mas talento sem prática, né? A gente não chega lá, né, pessoal? Então tem que ter prática também, viu? Quanto mais tu praticar, melhor tu fica. Se quer tirar uma dúvida, assistam os meus vídeos antigos do canal, vocês vão ver a diferença dos meus vídeos antigos para os vídeos de agora. A gente vê a evolução que foi, pessoal. 4 anos, né? 4 anos desenhando aí, né? Super 11? Super 11 é um anime isso, Super 11, pessoal? É um anime ou uma série? Realmente eu não sei. Super 11 é anime ou série? Bom, pessoal, já que chegamos já aos 100 likes, será? Me confirmem aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, peraí. 100 likes, vamos chegar. Será que chegamos 100 likes já? Será? Acho que ainda não, né? 80 likes, pessoal. 80 likes já, hein? Vamos caprichar que a gente chega, pessoal. Só um pouquinho, deixa eu ver aqui. Falta pouco, hein? As bijus em chip. Posso fazer bizu. Bizu. Posso fazer biju sim, as bijus, né?
Dá uma olhadinha no seu botão do like aí, pessoal. Se tiver o botão preto, deixa ele azulzinho para ajudar a gente aí, beleza? Cada like é importantíssimo, tá? Pra gente chegar à meta de 100 likes aí, né? Quer dizer, hoje não tem meta, né? Então. Mas é bom deixar o like igual, né? Mesmo sem meta, deixa o seu like aí, tá? Ajuda bastante. Tem Super 11 e animes. Ah, tá, é um anime então, Super 11, é isso? Realmente estou em dúvida aí, pessoal. Realmente não sei se Super 11 é anime ou não, né? Vai esfriar meu café aqui, pera aí. Muito bom mesmo, já deixei like, já fiz o Akatsuki Shibu. Oh, legal, obrigado, Luiz Henrique. Salve, Carmelita, um abraço. Keninho Vlogs, que triste, Paulo Gustavo. É verdade, cara, foi, né? E eu curtia muito o trabalho dele, de verdade mesmo. Eu não quis desenhar antes, tá? Eu não quis homenagear antes, né? Sei lá, pessoal, eu sempre pensei assim, sabe? Quando a pessoa morre, né? E é bem famosa, assim, bem conhecida. Vou gravar um vídeo e ver sobre isso, eu sempre, sei lá, nunca gostei muito, sabe? Porque parece que tu tá usando a morte da pessoa para ganhar visualização, sabe? Mas realmente, na live de ontem, se eu não me engano, live de ontem, me comentaram isso na live, né? E falaram assim: Diogo, faz uma homenagem para ele, desenhando ele e tal. E eu pensei assim: poxa, não, tal, não sei o quê. Daí o cara falou assim: mas é só uma homenagem, cara, não tem nada a ver com visualização, uma homenagem, né? E de verdade mesmo, então resolvi fazer mesmo. Aí fiz um ASMR, né? Mais estilo, mais tranquilo, assim, pra fazer uma homenagem para ele. Eu espero que vocês tenham gostado, né, pessoal? Saiu hoje esse vídeo, tá? E eu curti bastante fazer também. É mais um que essa doença leva, né, pessoal? Essa doença é terrível, né? É complicado isso aí, né? O que eu falo, né? Usem máscaras, fiquem em casa, tá, pessoal? Se for sair em algum lugar, fazer compra, usa máscara, higieniza as mãos, coloca álcool gel, pessoal. Porque isso daí não é brincadeira, tá? Tem muita gente indo por conta desse vírus aí, então vamos se cuidar, né? De verdade mesmo, pessoal. Não é da boca pra fora que eu falo isso, não, tá? Só aqui perto, só aqui na minha região, onde eu moro, pessoal. Muitas pessoas que eu conhecia, tá? Que eu já conheci, né? Já se foram por conta disso, tá? De verdade mesmo. Então eu tô bem preocupado. Vou criar um canal e publicar os seus vídeos de jogo. Beleza, pode fazer sim, viu? Sempre falo isso, se você quiser criar um canal, tá? Postar meus vídeos no seu canal, pode postar. Mas desde que você deixe os créditos, né? Deem os créditos do vídeo, tá? Pode usar à vontade. Só comenta aí embaixo, deixa o link do canal embaixo, tá tranquilo. Quiser usar criar um canal com os cortes da live também, fiquem à vontade. Tá? Até seria legal, né? Um dia alguém criar um canal aí com os cortes da live, né? Fazer uns cortezinhos assim, editado. Seria legal. Mas lembrando, pessoal, pode usar à vontade o conteúdo do canal. Só que tem que colocar os créditos ali, tá? Só falar, não precisa falar que é meu canal, só colocar embaixo assim, ó. Link do canal original, Diogo Desenha ali, pronto, beleza. Tô fazendo duas pessoas numa A3, 200 conto. Nossa senhora, 200 conto? Tá de parabéns, hein? Mas merece, hein, cara? Desenha muito também, né? Merece bastante mesmo aí. Pra quem não conhece o trabalho do Iago Magalhães, cara, vale a pena você ir lá no Instagram e procurar o Iago Magalhães. Cara, desenha demais, viu? Mas cara, desenha um bonitaço aí, que nem imagina. O Sasuke, Sasusaku. Sasusaku. Como é que é o nome? Sasusaku, é isso? Não conheço esse.
Eu queria tanto de desenho, como é que é? Jogo, você que fez isso tudo? Aqui sim, todos eles, né? Vou fazendo ainda. Agora eu vou usar o cinza para fazer um pouquinho do contorno aqui, ó. Dá um destaquezinho no desenho. Faz metade do rosto do Naruto e outra metade do Sasuke. Beleza. Keninho Vlogs, obrigado, cara. Estamos chegando já 95 likes, hein, pessoal? Muito obrigado. Bom, finalizamos metade, né, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais da metade, na verdade, né? Agora tem 4 só aqui, né? Vamos continuar aqui. Agora são 7 e 8. Já estamos com quanto tempo de live? Vamos ver aqui. Estamos com quanto tempo de live? Estamos com. Chegar 1 hora de live já, pessoal. Vamos fazer então aqui agora. Vamos fazer agora só a Conan, eu acho. Qual que eu faço agora, pessoal? Vocês escolhem aí, tá? Falta mais 4. Eu faço a coloração da Conan, Zetsu, Kisame ou Itachi. Vocês escolhem aí. Vou apagar eles aqui, tá? Escrevam aí qual vocês querem, hein? Fazer mais um hoje só, tá? Amanhã. Amanhã, na verdade, não. Na segunda-feira, né? Eu faço aí o restante, tá? Bom, só que é Itachi, né? Começou ali o Itachi. Sabe, ó, eu já sabia que o Itachi ia ganhar, tá? Não sei por quê, eu já sabia disso, né? O pessoal gosta muito do Itachi, né? Vamos pro Itachi então, pessoal. O Itachi, depois a gente faz os outros, daí na próxima semana, né? Segunda-feira agora, né? Depois de amanhã. Então, lembrando, pessoal, que amanhã, né, domingo, dia das mães, não vai ter live, tá? Só segunda-feira. Vai ter vídeo normalmente, que vai estar programado para sair o vídeo, mas live não vai ter. Live só segunda agora, tá? Vou apagar o Itachi então aqui. Fazer ele então. Pediram o Itachi, vai ser o Itachi então, né? Lembrando que no final, pessoal, quando eu terminar todos os desenhos aqui de colorir, eu vou fazer uma nuvem atrás deles, ó, ou várias nuvenzinhas, né, da Akatsuki também, tá? 3 minutinhos, que eu vou ali no banheiro rapidinho e já volto, tá? Verdade mesmo, 3 minutinhos, eu já volto, pessoal.
Voltei, pessoal, voltamos. Valeu. Ele está no banheiro, cara. já voltei. Tô aqui de novo já. Vamos finalizar aqui o Itachi, né? Sem brigar no chat aí, pessoal. Calmem. Todo mundo é parceiro, todo mundo é amigo. Paz e amor. Não briguem. Não briga. 107 likes, muito obrigado, viu? Pelo carinho de vocês aí, muito obrigado. Troquei de blusa, só tirei, né? Tirei a parte de cima, né? Tá um pouquinho mais quente agora aqui. Tá melhor. Tomei um suor naquele banheiro lá que agora, aí tive que tirar a camisa. Tirar a blusa. Tomei um suador lá, ó. Vamos lá então, pessoal. Salve Pedro Henrique! Salve Isaac FF também. Salve, Shipposter abandonado! Vamos terminar aqui, vamos fazer o Itachi então. Coloriu o Itachi, né? Salve, Murilo Santos! Emily Gomes Genaro também, salve! Salve, Rafa Viana! Vamos lá, pessoal, vou deixar pra cá a folha um pouquinho, ó. Mais espaço aqui, né? Cabelinho preto, né, do Itachi. Eu quero cantar. Vou botar uma musiquinha pra cantar aqui. Pera aí, deixa eu ver. Vamos cantar uma musiquinha legal, deixa eu ver. Ó, essa música é boa. Essa aqui eu gosto de cantar. Shipposter, valeu, cara. Obrigado pela doação. Muito obrigado mesmo, viu? É isso aí, pessoal. O Superchat tá ativado aí. Faça sua doação também, viu? Me ajuda bastante aqui, qualquer dinheirinho que vier aí me ajuda muito, viu? Se caso não tiver dinheiro, basta compartilhar que me ajuda do mesmo jeito também, tá? Compartilha aí, tá? Arthur Matos, salve! Andando no meio dos carros, mãos dividindo centavos e os pés sem sapatos. Feliz da vida, mais um dia de comida no prato. Oh, oh, oh. Oh, mundo irracional. Criança sem infância não é normal. Sorrindo em pleno caos, eu vi uma menina de rua cantarolando amor. Somos iguais, ser humano. Eu te amo, seja você quem for. Oh. Salve, Lucas Oliveira. Obrigado, Lucas. Não, tô longe de cantar bem. Tô longe, né? Só que quem canta os males espanta, né, pessoal? Então vamos lá, né? Deixem um like aí, que o like é importante, tá bom? Não esqueçam do like aí. Temos pra crescer. Não, pra aprender. Pego a razão de ser feliz. Liberdade para crer. Mundo cheio de esperança e paz. Quero mar. Eu vi. Uma menina de rua cantarolando amor. Somos iguais, ser humano. Eu te amo. Pra você quem for. Bom, pessoal, aqui tô fazendo duas terapias, né? Duas terapias, ó. Desenhando é uma ótima terapia, desenhar, tá? E cantar também é uma ótima terapia. Então são duas terapias ao mesmo tempo, pessoal. Tá estressado? Vai desenhar. Tá estressado? Vai cantar. Né? Vai pescar também. Tem que pescar agora, não dá, né? Por conta desse negócio do vírus aí, mas beleza, né? Negócio é se divertir, pessoal. Mas sendo consciente, né? Sendo consciente sempre, né? Nada de aglomeração aí, né, pessoal? Vamos aglomerar só o chat aí, tá? O chat pode aglomerar, né? Só o chat.
Um em cada casa, né? O que é comadre gosta de desenhar? Comadre gosta de desenhar? Não entendi. Coloca o rap da Katsuki. Será que seria legal? Vamos botar o rap da Katsuki aqui. Vamos ver. Só que eu não lembro como é que canta o rap da Katsuki. Vou botar aqui. Vou botar aqui, peraí. Rap da Katsuki, vamos ver. Rap. Akatsuki. Não sei como é que canta, eu acho. Vamos ver. Eu levo, se eu vou lembrar, né? Botei, mas eu vou conseguir lembrar. A canetinha, essa daqui é Magic Color, tá? Tá acabando a tinta dela já, tá acabando a tinta. Nuvens vermelhas. Quanto está na sua aldeia? Agora não lembro a letra agora. Ninjas mais procurados do mundo. Katsuki. Desenhar o Hokage, é isso? Vamos colocar aqui uma coisa. Pode ser que dê ruim para mim, tá, pessoal? Pode ser que dê direitos autorais aí no vídeo, tá? Mas eu vou colocar aqui porque eu quero colocar a música pra gente ouvir aqui. Uma musiquinha só acho que não vai dar, né? Tomara que não dê. Vamos lá. Vou botar aqui, ó. Pera aí. Deixa eu abrir aqui. Cadê? Procurar aqui, ó. Vou botar aqui rap Akatsuki. Mas legionário que é legionário, escuta também no Spotify e nas outras plataformas digitais. Link na descrição. Vamos lá, se der ruim depois, aí vocês. Aí eu vou tirar depois a música, tá? Espero que não dê ruim, né? Tomara que não dê ruim. Tá bom o áudio aí? Tá bom o volume? Tecnicamente mais. Vamos lá então. Eu espero que não dê ruim pra mim, meu Deus. Eu tenho medo de tomar um strike, pessoal, de verdade mesmo. Tá bom o áudio, tá tranquilo? Ninjas mais procurados do mundo. Akatsuki. Quem está por trás da máscara? Esse é meu segredo. Assim como de Madara, o meu olho é vermelho. Katsuki não sabe as minhas intenções. Não passam de peões e minhas manipulações. Intangível, meu poder em outro nível. Derrotados no caminho, me pergunto como é possível. A máscara esconde. Salve, salve, Guilherme Lemos. Jogo desenho o Sokeng de One Piece, é isso? Vamos ver o rap agora, vamos ver o rap, vamos lá. Vou aumentar um pouquinho mais, pera aí. Da escuridão surgem nuvens vermelhas.
obrigado de estar na sua aldeia. Criminosos, colecionando demônios. Se fica no nosso caminho, não tem quem te ajude. Os ninjas mais procurados do mundo. Akatsuki. Pô, valeu, Wallace. Obrigado pela doação, cara. Salve, Francisco! Lani Santos, salve, salve! Bom, pessoal, se caso não der nada direito através da na live, tá? Eu vou colocar depois na descrição aqui o linkzinho do vídeo aí, né? Acabou? Ou tem mais parte ainda? Tem mais uma parte 2, eu acho, né? Tem parte 2. Colocar o rap do Rock Lee. Cara, eu tô assim, ó, preocupadíssimo já de ter colocado esse rap aí, que pode ser que dê alguma advertência pra mim no canal aqui, tá? Mas eu coloquei, vamos ver, né? Deu tudo certo, nos próximos análises posso colocar mais, tá? Vamos ver. Vamos testar devagarinho aí, né? Cuidado, estamos chegando. Demônio de cauda buscando. Pra completar o nosso plano. Vem, vem. Meu nome é Pain, propei no game. Destruir Konoha com Shinra Tensei. Sou com a minha gang, eu já falei. A verdadeira dor pro mundo mostrarei. Fora da lei, me vingarei. Vem ao Ace, hoje na próxima live, tá? Será que rocar? Posso fazer também depois, vamos ver. Salve, salve, Madarotira, L1 Tecnologia, salve, salve! Sorte. Após sua morte, vira meu fantoche.
só tem cara mal aqui. Não é Akatsuki. Novo de só renegados, vídeos eram capturados. Rio plano principal, dominação mundial. Não te avisaram que só tem cara mal aqui. Não é Akatsuki. É que eu sou imortal, sobrenatural. Se prepare porque vai começar o ritual. Mato todos no meu caminho em nome. Pessoal, é isso aí, pessoal. Finalizamos aqui. Ó. Live de hoje é isso aí, pessoal. Vou tirar a musiquinha aqui. Tô com um pouquinho de medo. Brincadeira. Bom, pessoal. É isso aí, então. Finalizamos a live de hoje, tá? Espero realmente que vocês tenham gostado da live de hoje. De verdade mesmo, de coração, tá? Eu vou encerrando a live por aqui. Lembrando que amanhã não vai ter live amanhã. Vai ter live segunda-feira, tá? E amanhã vai ter mais dois vídeos pra vocês também, tá? Então é isso aí, pessoal. Forte abraço a todos vocês. Não esqueçam de deixar o like aí embaixo, tá bom? Se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder os próximos vídeos, beleza? Até segunda-feira. Um beijo pra vocês. E muito obrigado pelo carinho de sempre e pela audiência aqui da live, ok? Forte abraço e fui! Chega maro nada, tem mó cara de otário. Falo, mas nunca são paro. Eu sou de grosseiro, só pra casa, vou pra casa do cara. Deitada aí, da minha gila explosiva. Ei, cara aí, viaja a obra de um artista. Eu ganhei fama de terrorista.